We love you, we lie. Buenas tardes, muchachos. Objetivo alfa está sob nosso controle. Deixa eu tirar minha voz aqui, não fica dando eco. O que você pensa que tá fazendo? Volta já pra cá! Cara, que bosta, hein? Isso aqui deu azar pra caramba. Tá chegando os cabos ali. Se voltou, mas não pegou, porque veio de baixo. Eita. Que isso, ponte aérea. Brajes que tá, capitão Roger. Vídeo, Brajes que tá. Seja onde vier, mas loucou muito rápido. Alerte da sua localização, parece ter um sniper hostil. Eita, olha só. Ó, o frigideiro tá aqui, ó. Frigideiro. Mano, o time tá tomando uma saraivada. Eu vou é trocar de time. Aposto que no time que eu tava tá mó panela. É, tá aí. Ele mesmo. Eu chamo de frigideiro, mano. Não pode ficar. A gente tá ligado. Mano, é aquela filosofia mesmo que eu falei, né, mano? Só porque o pessoal é tóxico que a gente. Não é só porque o pessoal é tóxico que a gente tem que ser também, né? Nós devemos tratar todo mundo com respeito. Mas eu não gosto. Nunca gostaria de jogar em frigideira, mano. Famosa panela! Só que lá. Só tá desbalanceado mesmo a partida. Não tá. Assim. A maior parte do time é nível alto. Esse time aqui tem uma grande parte. É nível baixo.
A maioria aqui do meu time que tá no topo é 140, já é nível máximo, mas só que o pessoal que tá aí embaixo, nível baixo, tá vendo? Pera aí. Não, não. Os níveis estão nivelados, né? Mas acho que deve, não, tipo, tinha que ter balanceado por skill. Cara, eu dei falta uma snipada, mano. Morreu como? Ele foi cabinado? Ah, pegaram. Ah, o time não tem frag pra dar respawn. Deixa eu ver se eu entro em algum squad aqui. Objetivo atual. Acabamos de neutralizar o objetivo Charlie. Tem um sniper hostil ao norte da sua posição. Controle. Passo. Eita porra! Morre no que morre. Que pariu. Nossa, na hora que eu tava. Tinha acabado de lançar a boa, mano. Eu consegui fugir do cara que tava nas costas. Nos movements. Estou vendo um soldado hostil ao sul da sua posição. Aqui. Tem gente aqui. Putz, deixa eu tocar esses pontos, mano. É isso, tem sim. Aleste, onde você está? Tem um sniper no chão. Ah, esqueci que eu troquei os controles de novo. Nossa! Da hora ficou me bugando, mano. Tem um sniper hostil ao oeste da sua posição. Morreu. Acabou-se. Agora é para Cell Storm se ninguém mexer na rotação. Que eu acho pouco provável. Como é que estão a tarde de vocês? Aí, porra. Ah, mano, é. Caguei, né, mano? Hipocrisia, né? Mas deixa. Quem perde tempo falando mal dos outros, tá, como eu já disse antes, de forma redundante, perdendo tempo, né? Cara, queria um suquinho, hein? Só que só tem aquele suco de pozinho, depois, mais tarde eu faço, quando eu for parar pra poder editar o vídeo do meu brother. Ganhar uns euros. Uns euros. Muito bom transformar aquilo que você gosta em uma forma de fazer dinheiro, né, mano? E você trabalha com prazer. Esses dias eu editei um vídeo pra um amigo gringo meu, italiano. E ele me deu 20 euros, mano. Mano, a parada ficou muito foda, velho. Não é porque fui eu que editei, mas ficou muito top. Tá maluco? Tá, vá. É bom brincar com os frigideiros. Eu vou voar o Warthog. Aí. Os controles aqui, pronto, configurado. É, eu vi, a frigideira tá aqui. Reza a lenda que panela não vence partida. Switch.
aconteceu? Bateram. Ih, rapaz, fodeu, hein? Eita porra do caralho, agora fudeu, filha da puta. Caceta, meuzeta do caralho. Complicado, hein? Beleza. Vamos ver. Aí, eu falei o quê, mano? Reza a lenda que frigideira não vem essa partida, mano. Ó, o time faz o objetivo, o time inimigo, né? Porque quando a galera tá jogando de frigideira, os caras não fazem objetivo, mano. Eu particularmente gosto de jogar as partidas pra ganhar, tá ligado? Mas pra mim importa mais do que a porra do KD. Que adianta você matar pra caralho se o time perder? Você continua sendo um perdedor. Helicóptero inimigo avistado. Eu acho que talvez esse seja um dos fatores que conte na skill, né? Por isso que skill é muito imprevisível na Battle Log. Talvez seja isso, né? Eu ainda não tenho certeza. Mas talvez vencer partidas influencie mais na skill. Parece que a frigideira tá indo fazer objetivo, hein? Avistei! Um soldado inimigo! Se começar a ficar pica, eu vou trocar de time, porque já falei, não gosto de jogar em frigideira, né, mano? É a tal da panela! Panelas. Tô com sonho de comer das batatas. É, não soube rimar com ele. Fica esse proíbo da paródia da música Panelas, né? É, eu vi, você tomou um monte de RPG no brioco. Opa, olha o TV. Calma, meu amor. Calma. Pior que se for parar pra pensar, vai estar frigideira dos dois lados. Um caçando o outro. Aí é pique, hein? Aí Minho não ter escolhas. Opa! Dogfight! Libre, do baiano. Já tô nas costas. Que rápido! Oh my god! Uau! Não, essas manobrinhas aí. E aí sim nos meus tutorials. Como é que faz switch fora do campo de visão do adversário, cara? Olha o TV comendo. Uou! Gostei, hein? Usou a suíte certinho, mané. Mas aí depois acabou tudo. É bacana até, mano, quando você vê às vezes o player não entende direitinho a 100% as manobras que faz, tá ligado? Mas tenta, tá ligado? Arrisca. E as que funciona, acaba absorvendo. Então, cara, o aprendizado é isso, né? Você tentar até conseguir dar certo. Opa. Wait a minute. Ah, não. Foi de Vasco. Panelas. Respeita, né? A gente respeita, dá espaço. Pra não tomar um TV no olho.
Opa! Objetivo Delta foi perdido. Ai! Eita, cara, que isso? Aí o barco. Barco inimigo avistado. Avistei o barco inimigo. Enemy boat spotted. Oh, I see it coming, bro. Don't you think you're gonna hit me with that? Eita porra! Caralho! Nossa! Mano, a antiaérea da base tirou vida muito rápido, velho. Tá maluco? De longe, velho. Objetivo Chaves está neutralizado. Olha o TV vindo. Cara, para de focar em mim. Olha o Baco te matando aí. Roubaram! Peraí. Mais ao oeste da sua localização, parece haver um barco inimigo. Uma coisa bacana ali. Essa é a Liso Urbano, pra deixar o jato preto. Acinzentado, na verdade. O jato fica daquela cor maravilhosa que só os bons conhecem. E aí dificulta um pouco a visibilidade do adversário. Eita, sua! Ô, louco! Peraí, pra não bater em mim, hein? Avistei um avião hostil! Longe de mim, de frau. Opa, olha o lagzinho, olha o lagzinho. Estou vendo uma aeronave que fica logo a leste da sua localização. Estou vendo um helicóptero inimigo. Objetivo Bravo foi neutralizado. Avistei um helicóptero inimigo. Tô sendo meio random now. Acabando de tomar controle do objetivo. Vai bater. Aí é pica, hein? Meteu um ativaço no Z11. Daí que pariu. Opa, olha como erraram o TV, hein? Nossa, essa foi fácil, hein? Agora que não acertou. Agora já foi, vou focar só nele agora. Agora já era, bicho. Infelizmente, você está querendo me matar. Você não está errado, mas também eu não estou errado em defender de você, hein? Ai, porra! Porra! Acho que o cara tá dizendo que o cara tá de cano de rajada, bicho. Carai, ah não, é o Gunner. O Gunner dele, mano. Mano, tô vendo lá minha atenção, bicho. Morreu. Triste. O Tats. Essa DF não me convém. Ou convém? Convém? Tá maluco? Que isso? Sai de mim! Convém pra caralho. Nossa. Sai vivo ainda. Ê, burro. Eita, caralho. Esta DF não me convém. Sai de mim. Estou vendo um helicóptero inimigo. Cara, é farma. Avistei um helicóptero inimigo. Neutralizando o objetivo E. Avistei um helicóptero inimigo. Mano, você vê, jogar com frigideira é tão chato. É tão chato. Que tipo. Ai! Nossa, quase mergulhei. Deixa eu fechar a porta aqui. Beleza. Pega. Ai, se vai. Marco.
Acho que aquele barco ali que tá com TV. Nossa, que puta de um cheiro de porra de. Ah! Nossa, quase que tá com TV. Vou abrir a janela aqui. Puta cheiro de desodorante, spray, que é forte com o diabo. Tô vendo um barco inimigo. A vertical é difícil me acertar, bicho. Barco inimigo avistado. Tomou. Tomou do outro barco. Aí é pizza, hein? Agora deu. Arobaram. Qual é a mania? Soldado assistiu avistado. Toba não. Ai! Qual é, bicho? Vem em mim não. Tô na paz aqui. Eita, sou. Bicho, tá feio isso aqui. Estou vendo um helicóptero inimigo. Tá feio essa panela, não tô gostando. Não gostei. Não gostei. Tô trocando de time. Deixa eu entrar no squad aí. Não gostei. O time inimigo tá tomando uma saraivada. Vou pegar. Deixa eu ver, jogo de. Hidro ou não? Joga de hidro ou não? Na antiaérea tá um cara que tá de radar ativo, então é mais fácil matar com o Jaydan. Se. Quer dizer que ele não tem mira, né? Ué, cadê o cara do já de ataque, bicho? O cara tá indo pra onde? Qual é a mané? Olha ele aí, ó, esse caliguei. Carai, mané. Vai voltar a jogar quando? Rola só se for aí dentro. PC agora? Ou está full trabalho? Ah, sabia, PC. Tirando umas defzinhas por lá. Bateu. Ah, o cara matou ainda antiaérea. What the fuck, mano? O cara se tacou em cima da antiaérea e ainda conseguiu levar ele, velho. Talvez seja uma boa jogar de Hydra, mano. Acho que eu vou jogar de Hydra. Talvez. Talvez. Vou jogar de Hydra. Depois eu desci. É, tá valendo, pô, o cara meteu a Allahu Akbar no antiaéreo. Entendo. Isso aqui. Só quero conseguir pegar a porra do jato, porque, né? Um pouco difícil. A galera parece que tem internet melhor que a minha. Aí. Aí é bom, hein? Como eu vou fightar sozinho? Eu vou ter que matar o furtivo.
Já está desprotegida. Aviso, perdemos o objetivo Echo. O Last? Oh, é, mané, tá de maruela. Dropping the bombs. Got you in my sights. Opa, olha o Israel. Será que vai pegar nele? Não pegou, mano. Caralho, pensei que ia acertar dentro da trincheira. Cadê? Vamos lá, tira as rogues que eu quero ver. Pra onde tá vindo? Cadê? Não vi. Não lançou. Onde já era? Eu vi que ele pulou. A gente é. Opa! Achou! Olá! Alô, olé! É assim, se desce fingindo que tá atacando alguém, aí o Israel denuncia, né? O objetivo dela tá foi perdido. Homem Land. Opa, lá vai uma. Opa, consegui se soltar. Bum! Mentira! Reparando ali, hein? Proteção está durando demais, demasiadamente. Opa! Mentira que essa gente passou dentro dele. Aí é pizza, hein? Opa, olha só! Opa, olha! Olha! Opa, tomou! Tadinho! Tadinho, tadinho. Objetivo Charlie acaba de ser tomado. Opa. Objetivo Echo acaba de ser neutralizado. Não conseguindo escutar o furtivo. Agora escutei. Opa. Mamei. As partidas já acabou, mané. Onde um time tá, mano? Aqui, ó. A gente tem concentração do time na Echo. Entre a Alpha e a Bravo. Mano, ninguém lá tentando pegar a Charlie, velho. Eles ficaram esse tempo todo sem jato de ataque, tá ligado? Como é que ganha, time? É. Ó, pegaram a Brava agora. Ou não. Não conseguiram. Caralho, mané. É, mano, tu não tá podendo jogar no PC? Passou muito alto. Foi destruído. A movimentação do pai tá aí. Já! É a mira também, né? É isso, agora go mood, né? Se não mexerem na rotação.
A casinha 12 é delicinha, né, mano? Mano, pior que 2042 tá bacana, mano. Tá gostosinho de jogar. 2042. Eles arrumaram os negócios lá da câmera da infantaria, mano. A movimentação já era gostosinha. Agora, porra, tá massa, velho. O bom é que o aim assist lá não é forte, mano, igual no BF4. Então realmente tem que ter a skill pra mirar, né? Aí é bacana pra caramba, dá pra você dar uns outplay nos caras com movements, é bem da hora. Se movimenta, aí você consegue desviar dos tiros, é bacana. Gay é tu. Gay, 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 gay. Ah, mané. Pegaram um furtivo. Tá de sacanagem! Opa, os meus olhos já me chamaram a atenção pra isso aqui, ó. Olá! Oh shit! You took the wrong house, fool! Motherfucker! Mano, pior que. Ah, sei lá, velho. É ruinzão a DF lá. É ruinzão, tá ligado? Os veículos eu acho bem zoado. A gameplay com os veículos. Não vou negar, mas a infantaria, mano. A infantaria tá massa. Acho que não tem paintballs. Não, tá no título do vídeo. Do vídeo aqui da live. Tipo assim, o helicóptero de ataque lá é, nossa, é muito forte. Só que você acertar os foguetes no helicóptero inimigo é muito difícil, velho. É muito inconsistente. Jogar com o helicóptero de stealth é melhor, eu acho. O stealth. E pra quem sabe jogar com o Bird, né? A configuração dos veículos lá é muito complexa. Eu não parei para poder pesquisar como é que configura para poder pilotar o Zé, então nem tive muito interesse. Mas os controles que eu tinha colocado, os controles que eu tinha colocado, já não prestou. Pera aí, eu sei o que eu vou fazer. É assim. Você joga. Ah, entendi. Ah, é pra poder tirar alguém da jogada, você dá kamikaze, tá ligado? Agora ele vai ter que segurar na base ali por um minuto, mano. Yo! Are you talking to me? Eita, aí fodeu, hein? Eita, Thiago, tem mira boa! Fudeu! Mamei! Nossa! Babei! Ah, you're welcome, bro.
You're welcome. No thanks needed. When you're watching and of course supporting with your like and comment, you already thanks me for that. Thanks for your support. Mano, eu não sabia que a antiaérea do 2042 era tão forte que você tá falando aí. Wildcat é tão forte assim? Nem fudendo. Nem fodendo. Nem fodendo. Caralho. Mentira. O alcance do Heatseeker aqui no BF4, se não me engano, é 650 metros ou 500 metros. Mas também o céu do BF2042 não é tão alto. Acho que é por isso. Bateu. Oi. Ah, não vai poder, você não vai poder levar, não, você vai ficar lá? Ele tá sentindo, eu vou pedir ele que eu. Tá bom. Mas assim, tipo, eu pensei que você ia levar o carro. Ah, não. Ah, tá. Eu levo. Valeu. Valeu. Yes. Just how I like it. Because as you can see, even if I'm doing it by myself or alone, I can get at least one of them. I'm using the attack jet. Now I gotta use the stealth one. So I'm gonna get as high as I can. And pray to the gods. To 48 to get blind at me, so I won't get shot down. Yeah, I think they're airplane together. Now they are fucking dead. Yeah, he is dead. I told you, bro. Told you. Exactly, I was asking for this. That's what I want, bro. Chase me. Hunt me down. That's what the title says. Yes? Opa! Jesus, dude! Woo! Boom! Oh, não acertou. Ah, você acha que eu sou cego? É, fudeu! Ai! Pera aí, não adianta usar esse M não que eu já te vi. Mamei. Nossa, tava difícil, hein? Not really. Not really. Not really.
The thing is, this server is often full of groups of players who actually try hard all the time. So basically, if you jump in any weekend or maybe during the week at night, you will find these guys. So it's just how things works. It's a game, dude. Everyone knows how to play. Ô, oh, Pinto Bolas, eu acho que daqui a pouco eu vou ter que sair, porque eu vou levar minha irmã ali na casa da namorada dela. Ela vai estar... Tá... Entra aí, entra aí. Ela vai pra festa do aniversário da mãe, da sogra, né? Porra de Corinthians, hoje tem Vasco e... Flamengo. Yo, bro, how are you doing, man? How are you doing, dude? Você pensa que o Flamengo é time? Flamengo não é time, não. Time é o Vasco da Gama. Wait a minute. Ai, antiaérea tá atirando em mim. Fudeu. Hoje tem jogo. Exatamente. Pera aí, 3x1 no Vasco? Ou 3x1 aqui? Porque se for contar assim, seria 3x2. Entende? Compreende? Ah, é. 3 versus 1. Isso aí. Mas... Cara, eu nunca vi esse carinha da antiaérea, mano. Acho que ele não tá junto com os caras, mas... Ele é aquele tipo de antiaérea que foca mesmo. Porque você vê, ele tá lá atrás do mapa. O cara tem uma mira boa, mané. Com nada. Essa expressão é nova pra mim, mano. Essa expressão é novíssima. Mano, os caras não tá conseguindo ajudar o time a ganhar. What the fuck is a kilometer? Acho que o Fuxu tá atrás de mim. Girei. Será? Ah, não deu. Nossa, eu pensei que já dele ia passar na frente do meu quando ele tomou o radar tio. Aí eu ia matar ele com desabilitado, mano.
Cara, o nosso time ganhou de lavada, velho. Tá doido. Ganhou não, vai ganhar, né? Tá vendo? Frigideira não vence partida, mano. Ganha quem faz o objetivo. Sono da porra. Jesus. Locker, isso, Locker. Ainda lembra, né? As rotações. Sério, já tá de caralho. Tá maluco. Ó, errou o rotativo. Ih, mamou, hein? Mamou, hein? Amor, hein? O Randon apareceu pra salvar o último segundo. Eita porra! É uma lenda. Te adoro, lindo. A tira vai andar? Vai andar. Você pensa que o Vasco da Gama é time? Vasco da Gama não é time, não. Time é o Flamengo. Vasco da Gama é seleção, porra! Deixa eu ver se eu vou acertar. Tá de dano. Ah, não pegou não, não andou. Uma vez, Flamengo. Sempre Mamengo. Alguém sabe que horas vai ser o jogo? Deixa eu olhar aqui. Flamengo e Vasco, mano. Ué, o jogo já começou, porra. Tá 0x0. Nem fudendo. O Vasco teve mais chutes ao gol do que o Flamengo. É, o time, o jogo tá pegado. Já tem 12 faltas. O Vasco fez 8 faltas, o Flamengo fez 4. Posse de bola maior tá pro Flamengo, 56%. Será que o Vasco chutou mais ao gol? Fez 5 chutes ao gol. O Flamengo fez um chute só ao gol. Deu 4 chutes, mas só um foi no gol. Pica, hein, Mamengo. Não vai mamar pro Vasco, né? Puta que pariu. Desde 2011, mano? Caralho. Mas o BF4 lançou em 2013, viado. Caralho, papo 10. Aí é pica, hein. Vamos lá, partiu. Pega munição pra mim. Plastic share. Preciso de um médico, porra. Com munição aqui, ó. Woo!
Eu ouvi o som da... Eu ouvi um som, não sei se... Se procede, se procede. Ouvi o Kev logo no começo, mano. Porra, é essa? Errei. Bora, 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 bora. Deu hit mark. Doce com Claymore. É o kit lixo dos lixos. Mas eu já falei, mano. Quem é lixo é o quê? É feliz. É a FN57. Segura. Segura, pai. 6/1 de Phantom Bosta. Olha a metralhadora! Olha o cara voando. Da porra do caralho. Ai, pegou em mim, mano. Vai, frag. Vamos ver. Hello there. Hello there! O Flick não pegou, mané. Que? Não atirou! Hello there! Take ammo! É, pô, esse é de passe. Oh, não pegou, mané. Objetivo Delta está neutralizado. Ai! What the fuck? Eu aperto o botão de atirar no atiro. Vai fazer o quê, né? Ai, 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 ai! Cadê, cadê, cadê? Ai, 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 caralho! Caralho! Pera aí. Pera aí, wait! What the fuck? Boa, boa, boa. Isso aí, destrói essa merda. Temos controle do objetivo Delta. Nice, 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 nice. Opa, wait, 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 wait. What? Nossa, o cara tava do meu lado, eu não vi, mano. Tá dentro do quartinho. Olha o Deathstreak. Jesus, women. Morre em cima, morre em cima. What? Atenção! Ai! Carai! Eita porra! Boa, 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 boa. Cadê, cadê? Deixa eu dar respawn, pinto bolas! Avisteiam, chamando hostil!
negra, saiu o granato. Ai. Foi mais um. Aí é pica, hein? Aí eu não tô vendo caceta nenhuma. Aí eu faço isso aqui, ó. Quem pular é bom, hein? Pega a porra da munição! Pronto, já que a fumaça passou. O strafe lateral deveria ser mais rápido com essa arma, mano. Infelizmente, o Phantom é pra ser uma arma de meme, né? Infualismões. Se tivesse um... Ei! Caralho! Que exagero! O cara já morreu, cara. Calma lá. Não precisa descarregar, não. Tô vendo nada! Toma! Ei! Toma! O objetivo Delta está sob nosso controle. Eu vou te fechar. Sai da frente, corno! Tomou! Acaba de ser perdido! Ai! Olha aqui, seu pau, cara! Eita, o granada bateu no corpo do cara e voltou, mano! Sai da frente! Quase mamei. Deixa eu pular. É, jogo! Não! Você poderia me dar um pouco de vida, bicho? Você é camper! Caralho, mano. Todo mundo tomando de morteiro, viado. Casa limpa, casa limpa. Outro 14/4 de Phantom em Locker, mané. Tá louco. E de FN57, mano. Jogando de suporteira. Opa! Errei! Frag grenade! Hit! Opa! E agora fodeu, hein? Ai! Hit, Mike! Vai pro caralho! Como que usa pack defensivo? Peraí. Muita calma nessa hora. O Jairbrush. O cara bugando ali, mano. A animação, ó. What the fuck? Charlie. Avistei um soldado inimigo. Hit. Ué! Pensei que a minha granada tinha matado ele, velho. Mas eu sei que um passou. Né, aí é foda, hein?
Não, nem fudendo, o cara tomou conta contra a facada. Do suporte que tava com a porra do... Do morteiro, mano. Qual é? Me dê, papai. Atenção, o objetivo alvo acaba de ser perdido. Oi, um. Não consigo ver nada, mano. Avistei uma metralhadora inimiga, mais a leste da sua posição atual. Tá me fudendo. I can't see shit. Não consigo ver nada. Vou apagar aquele puto. Carai. Nossa. Pera aí, jogo. Como é que esses tiros não estão pegando? É aquilo, né, mano? Eu tinha comentado, frigideira não vem essa partida. Pega a porra da munição. Olha o balaço entrando. Cadê? Nossa! Eu não tenho nem de dar um flick, mano. Na hora que eu vi o cara, tava com a mira na minha cara. Ó, 40x, viado. Caralho! Tá maluco? Peraí, não dá pra brincar. Nice. Oxe, não atirou? Atirou. Oxe. Tomou. Eurotex. Quem é o corno de AK? Toma. Ai! 19/6 de Phantom, mano. Tá maluco. Eu fui... Eu botei a live pra eu ser caçado, eu fui e cacei, mano. É de flecha. É a tribo, mano. É aquilo que eu te falei, mano. Panela não ganha jogo. Frigideira não vence partida, mano. Eu não jogo em panela. Que ela não faz objetivo, mano. Ó, o Pinto Bolas matou pra caralho. Tá doido, o cara é diferenciado. Moleque é brabo. Ter corno.
Pinto bolas, bora, pinto bolas. Pinto bolas. Nem fudendo. Nem fodeando. Ah, os caras não conseguiram pegar também? Nossa! Roubaram um touro. É bom jogar de tanque quando o seu time tá com a L dominante, tá ligado? Porque se não tiver o L dominante, é mamas. É mamas. A não ser que você tenha bastante cover, o time pelo menos no chão consiga te dar um cover bacana pra você conseguir pelo menos se esconder dentro dos prédios, tá ligado? Não tem jeito, cara. Pra todo cadê foda que alguém faz, existe um time por trás dele. Quem pensa que faz cadê bom jogando sozinho tá muito enganado. Entrando na parede do pinto bolas aqui. Ué, ah não. Ué. Mano, eu não ia ser cuzão, tá ligado? Eu sei que eu saí do L. Eu não ia ser cuzão, tá ligado? Tipo assim, deixa ele morrer, quando ele morrer a gente tenta pegar. Bora fazer antijogo, não. É não, pinto bolas. Eu saí, eu também não queria ser cuzão, não. É, eu não queria ser cuzão, não, mano. Nossa, eu tava me coitando. Eu nem fudendo, tá ligado? Mano, eu saí, aí tu saiu, ele entrou, aí depois eu saí. Eu saí, mano. Eu saí, a primeira coisa que me veio em mente, falei, mano, não vou fazer isso, não. Nossa! Caralho! Tomou um tousaço do Guinho, caralho! Tá, porra! Eu tu vai jogar de Gunner ou eu jogo de Gunner? Você quer jogar de Gunner? Você que sabe. Não. Não, é você que tem que falar. Então eu vou jogar de... jogar de Gunner, mano. É, então eu vou tirar o... Eu tô com, com termal já. Eu tô sem titão, então entra aqui na... Agora... Ai! Nada. Na hora que ele fala spawn, não é não, velho. Ai, mano, muito bom jogar assim, velho. Me divirto pra caralho, hein. Pô, é. Às vezes dá até falta de ar, tanto que eu dou risada, velho. Bora, pinto bolas, é com a gente, hein. Bora lá. Minha cesta pra área, eu tenho que abaixar. Uhum. Vai, faz os ajustes que você tem que fazer aí. E partiu! Eu tenho que tomar um base rape aqui, peraí. É. Aí. Boa, let's go! Time to shine, hein? Shine? Olha na nossa esquerda. Viu? É. Já tomou, mané? Qual é? É, tomei. Fui cabined. Bota o extinto aí. Eu vou de pilot. Tá pegando fogo, bicho. Chama o bombeiro lá. Peraí. Thank you.
Bora, fica aqui do lado. Fica aqui do lado. Cheguei, Pinto Bolas. Fica. Não, mais pra direita. Isso. Encosta na parede, mais pra direita. Isso. Mais pra direita, isso. Isso. Aí. Pedi helicóptero, o cara vai tacar. Não, velho. Eu não consegui tirar print, mano. Televisão, só pra ficar esperto. Nossa, errou, velho. Caralho. Nossa, mano, não deu tempo de tirar print, velho. Que droga. Cara, tá metendo um piadão ali. Gay. É o Paulo Downhill. Meu Deus. Quem tá pilotando? Era um sniper aí, nível 50 antes. Aí é pique, hein? Eu acho que foi a TV que você tomou, mano. Foi a TV. TV Missile. Cadê? Ué. Onde é que eu tô? Ah, achei. Mas, mano, ô, fica ali do lado, mano. Cheguei. Acabamos de perder o controle do objetivo Echo. Chega aqui. Isso. Isso aí mesmo. Você entendeu, né? Não tô entendendo o que tá escrito ali. Não tá conseguindo entender? Não, não aparece pra mim. Chega na... Olha na live. Olha na live. Vou ver. Gay, ah, vai se fuder. E o dedinho apontando, tá ligado? Ah, droga, não entrei. Yeah, 500 mega na internet pra conseguir entrar. Uhum. Ah, mas é a questão de ping, não de velocidade de conexão, viado. Eu tô. Ué. Você mora em São Paulo, caralho. Seu ping é mais baixo que o meu. É ou não é? É. Então pronto. Caralho. Gay. Já foi, mano. Eu tirei print. Você se entregando. Ó, oh, o cara tá com a TV, velho. Alô, Akbar. Tô cuidando com o time Missile, hein. Missou. Ah, meu Deus. E foi, Pinto Bolas. O cara é bom de TV, né, velho? É mesmo. Toma aí, eu otário. Não acredito que o tanque. É bom que não engravida. Você é bom de TV, amiguinho. Ah, eu tomei, Igor. É, exatamente, você também comprou o jogo, né? Comprou o jogo, Igor. Então também você pode jogar. Ah, tu pegou o lab? Peguei. Ai! Mamei. Você que é um... Nossa... O que aconteceu? Você lagou, foi? Não, eu ia te ajudar ali, mas... Eu tô escutando sua voz travando, mano. Ué. Agora eu não tenho mais certeza se é minha internet ou se é a sua. É a sua internet, porque eu tô suave. Olha o outro gente, mano. Tá doido. Bicho. É muita gente. Oh, Deus. What? Tá porra. Tá fugindo? Não.
Ah, agora já era. Ai, caralho. Eu vou colocar essa porra. Caramba, mano. Eu tinha pedido pra você colocar, mas você tá de piloto. Peraí, minha irmã sumiu, mano. Ela pediu pra poder levar ela. Aqui, fica aqui do lado, fica aqui do lado. Peraí, deixa eu... Eu não sei porque aparece direitinho pra mim e não aparece assim pra você. Agora sim, agora tá bom. E o dedinho apontando? O dedinho tá, dá pra ver aqui? A mãozinha apontando? É, o dedinho tá perfeito, só não tá o que ele. Acho que é censura, mano. É. É bem politicamente correto. Exatamente. Mas não é que eles tentaram fazer isso aí? Tiraram o chat do BF 2042, só adicionaram depois? Ai, não pode ter toxicidade, hein? Não pode, hein? Não pode falar com o time adversário, não pode trocar de time. Gay. Isso aí é chatice, mano. Ah, o cara entrou e saiu, mano. Foi. Switch! Tomar um TVzinho agora, né? Nossa! Errou com ele parado. Viu? Eu não tô de zoom, viu? Não, eu tô dizendo que minha mira vai ser uma bosta. Tá, o TV? Com a pomba. A pomba metendo no louco ali. Ó, o TV vindo. Avistei um soldado inimigo anti-tanque mais a leste. Tô sem zoom, mano. Minha mira sem zoom é aquela bela bosta. Sem TV. Boa. Eita. Ai. Vamos! Eita, porra, tava muito baixo! Você veio infantaria com o esmal na mão ali, mané. Cara, eu vi a morte. Eu vi a morte, mano. Eita, os caras tão ali. Eita, porra! Isso, calma! Calma, bicho! Olha o tanto de esmal, véi! Ah, tá do outro lado. Ué. Tô bugado, mano. Vai assim. Nossa, quase que a gente tomou, velho. Não tô vendo esse cara, mano. Acho que tem uma camuflagem da DICE. É, deve ser. Olha o esmal! Ah, não tô conseguindo acertar, viado. Nossa, a gente vai tomar esmal bonito aqui, velho. Bonito. Olha o que eu te quero aí. Eu tô sem... Ah, aponta que eu tô de TV. Tô sem munição. Ai. Agora eu tô com munição. Nossa, um tiro, mano. Tava um tiro mesmo. É, TV? Errou. Tira essa pomba aí. Pomba é um veículo sagrado, mano. É, parece que a coisa tá engrossando pra nosso lado, né? Ah, tá engrossando não, tá muito grossa. Faz tempo. Lá ele. Lá ele mil vezes. E porra, what the fuck? Eu tô te cheatou.
Vamos. Ai. Não consigo subir se eu bater no prédio. Fala, amigo. Oi? Ai, nossa, ele pegou ele numa posição ruimzona, hein? É. A gente tomou o quê mesmo? Tiro de tanque? Teve. Pô, mano, a gente tava atrás do prédio, mané. É porque os caras é bom, né? É verdade. Pera aí, quem mandou mensagem? Mensazinhas. Te inscreva no meu canal. Preciso de mais inscritos. Juro pra vocês. Pinto meu cabelo numa coxinha bem diferentinha. Woo! Let's go, let's go, let's go. Olha a TV. Dodge, nice, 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 nice. Nossa, queda de FPS, absurda queda de FPS. Carai, mané. Eu vi a curva que esse TV fez, mano. Que paradão. Vertei. Ah, pegaram. O Yutoni pegou, mano. Pica. Vertei. Ah, pegaram. O Guinho tá... Tá um fire tentando acertar os moleque, mano. Bismal. Se ele acertar, vai ser lenda, hein? Nossa! Ah! Era beleza. Ué, o maior junto comigo, velho. Oi? Quem? Ah, tava o Wilton no helicóptero. Foi. Como é que tu entrou? Ele foi cabinado. Beleza. Quando eu lancei o TV. Quando eu lancei o TV, só vi a morte chegando. Is raw. Ó, os caras tá um fire lá em cima do prédio, mano. Vante. Is raw. Nossa, mano, aquele vídeo que você me mostrou dos caras soltando 4 Jabri no jato. 4 Jabri, fica buga, velho, o brilho, tá maluco. Caralho. Não é que buga, é que ele fica. Ele fica girando em volta do jato, tá ligado? É. É uma animação toda bugada, velho.
É, tibegão da massa aí, é. Scaliged. Scaliged. Parece haver um helicóptero inimigo a esta sua localização. Depois eu vou treinar pra poder pegar o parâmetro do Zuni melhor. Depois que eu aprender a jogar de Zuni, eu quero aprender a jogar de Hydra, mano. Porque Hydra. Aham, o Hydra ele voa um pouquinho mais devagar, se não me engano. É só pra cabinar, só. É, exatamente. É rapidão pra cabinar, mano. É um tempo, uhum. Velho. Morre rapidaço. Ó, um desceu e subiu. Tá descendo. 10, 35, 40. Tomou 40. O TV vindo. Tomou mais 5. Errei tudo. Nice. Pinto bolas, você é o melhor. Ai! Não acertou o TV, amiguinho. Mamei! Gritou! Oh, supercão! Oh, mas não, quando, gritou o nitro, quando o Guinho mandou as criptomoedas, eu não tanquei, mano. Dá pra fazer um monte de apelido. É igual o seu, mano. Pinto bolas. É, Pinto bom. Tubeira. Thiago do Pintão, tá ligado? Pintudão. Pintudão. Ai, caralho. Ai, onda da porra. Ah, tu também usa onda, mano. Que isso, é muito baiano, mano. O Dutra me perguntando porque eu não faço highlight, tá ligado? Não boto vídeo no... No TubeTube? Meu canal. Ah. Você não bota vídeo no anal? Não. O anal não. Sai fora. Preciso até de jogar. Virar... Na próxima partida eu vou jogar, você vê qual a próxima mapa é. É. Represa, né? É. Não sei o que eu vou jogar, não, mano. Acho que vou jogar de jato mesmo, foda-se. É, eu acho que eu também. Eles estão se aproximando. Dispara! Tá querendo acertar a TV, rapaz. Errei! Fudeu! Meti o cu ali na casa. Ai, caralho, mano. Ah, mano, como é que eu vou fazer essa propaganda agora, seu boiola? Você fica se matando sozinho, a natureza tá acabando contigo. Ai, caralho. Cara. O cara sentou pra poder o cara sentar o TV na gente, mano. É, tá maluco. Não. Mano. Esqueci que tinha um prédio ali, véi. Beleza, Guinho. Caralho. Ô, chama o Guinho pra parar aí, mano. Acho que ele tá sozinho. Chama ele pra parar aí. Também. Ah, peraí, deixa eu botar ele então. Vou botar em você, hein. Aí dentro. Ai, caralho, não tanquei, mano. Ai. Muito bom, véi. Você tá doido porque eu vi o TV, tá ligado? Muita diversão nesse zap zap. Muita diversão nesse zap zap. Mano, pela primeira vez os meus tiros não deu dust pra caralho no helicóptero, mano. Picudão? Ué, caralho. Isso, ah, o Hilton, caralho. Ele entrou no nosso squad. Não. Tomou. Bateu o Leon ali. Tu cabinou ele? Cabinei. Caralho, mané.
Será que ele não joga de jato? Eu acho que não. É, vai ficar de zoom a base. Eita, mano. Evoluiu, mano. Para! Caralho, mano, eu ri pra caralho agora, hein. Você viu o Pinto Bolas, ele sentou ele pra tomar o TV do Defal, mano. Caramba, velho. Ah, mano. Foda-se, tá ligado? Eu ri pra caralho, mano, nessa partida. Me diverti pra caralho. Ai, caralho. Simplesmente um deus. Igual eles se denominam, né? Mano, quando vem alguém com essa tag, eu já dá vontade de expulsar do squad quando entra no squad, né, mano? Sai daqui! Aipai para entrando lá. Mano, Aipai para com tag Deus, mano. Sai daqui, seu demônio. Na hora que ele entrou, expulsei na hora. Vai jogar bem, mano. Deus da infantaria. Porra de Deus, mano. Vai tomar no cu. Porra, cara, de Deus, mano, vai se fuder. Vai no ataque ou vai no furtivo? Eu vou no attack jet. Let's go. Vai. Tô de J bolas, hein? J bolas. Ah, mano. Eu tenho um wingman agora, né? Olha o radar ativo! Ué. Ah! Que voz travada é essa, porra? Ué, é essa? De bar. Tomou. Nem eu tô atirando no jato, nem eu tô. E porra. Deixa eu cuidar da vida. Não sou em mim. Ah, tchau, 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 tchau. Vai, Jaydan! É, ele ficou parado com o cone? Tá chinelo ali. Eita! Ah, não. É nada. É de tancar, bora no dia, ó. A proteção dele já era, viu? Of course, my friend, of course! Claro que eles iam, claro! É, eu previ que eles iam quitar. Previ o óbvio, tá ligado? Agora nós temos o nosso trio, né, mano? Trios! Como é que joga? Eu jogo porque eu sou mongol, mano. Se junta uma panela pra me caçar, eu tô pouco me fudendo. Eu me divirto do mesmo jeito. Ainda consigo. Furioso conado na base. Caralho. Esse Caliguei não perdoa também, mano. Conado. Mas pior que esses caras, tipo assim, essa expressão. Essa expressão cone. Eu acho que faz muito sentido porque, tipo, os caras não. Tipo, fica parado, tá ligado? Não se mexe, mano. Eu tava jogando de antiaérea na gringa, mano. Os caras não conseguiam me acertar de Jaydan, tá ligado? É só ficar andando, mano. Com nada foi de fuder, neguinho. Tá louco. Herente era tá on, hein? Olha o doguinho querendo abrir a porta do meu quarto. Antiaérea com nada na base. Badeirinha, isso que eu liguei. Boom. Boom. Duas Jaydan assim é delicinho, hein? Bum! Disable.
A mãe vai reparar dentro da, da casa já. Ah, o cara tá na ponta 50 ali, ó. Ah, correu. Juliana. Ai. Ô louco, a mira tá boa demais. Não tô nem lançando J-Dama os cara. Eu estou com rastro de pobeiro. Cuidado, vai mirar em você. Pinto bolas. Boa. Ribeiro. Valeu, cara aí. Tá vendo? Tá atirando, não sei. Não, mas o cara tava atirando na carcaça do jato do próprio time, mano. É vazio. O que que tá acontecendo com esse maluco? Cara, não sei o que eu vou fazer, eu fico que eu tô fingindo alguma coisa, tá ligado? É. Vamos lá. Esse da KOR alguma coisa aí, daqui a pouco ele vai pra represa aí, com bug. Vai ficar atacando o Igor. Quem? Decal? Ah, mano, aí é só botar Hydra. Nem adianta, não tem como matar ele logo. Hydra resolve, porque se a, o Loki passa, é porque a parede, tem um lugar que a parede invisível não tá, tá ligado? Ah. Uhum, tem que ser de Hydra pra matar. Não adianta não. Hydra tem splash damage. É, pode ser também. Tem um botezinho aí embaixo. Só que de Hydra é bem mais fácil, né? Opa, vou acertar dois com a Jaydan só? Ah, a proteção salvou, hein? Aí é pica. Altas mensagens nesse zap zap, mané. A Antiara tá com... Carai, carai, então a Antiara foi evaporada por quem, mané? Como assim? Como ser odiado, tá ligado? Com a antiaérea. Olha lá, pulou, pulou, pulou. Caralho, não destruí a porra do bagulho. Eu tô vendo aí, mas potei. É o Jack Lambrex. Que porra de nome é esse, mano? Cara voando invertido, mané. Aí, mano, ó, tá vendo? Frigideira não vence partida. Agora a gente tá na nossa frigideira e a gente tá perdendo. Pega. É. O cara quer saber de killzinha, rapaz. É. Killzinha. Quer saber de killzinha, killzinha. No 2 contra 1 eu consegui matar eles algumas vezes, mano. No 3 contra 1, na verdade, que tinha antiaéreo mirando em mim também. Me comendo. Eu também nunca vi aquele cara não jogar bem, mano. Aí do nada só começa a marcar tudo. Eu acho que... Mas assim, eu não sei se tava com eles não. Eu acho que não. Deve ser aquelas antiaéreas chatas, tá ligado? Pode ser. Mano, pode ser. Pode ser. Se um de nós dois sair aqui, eles vão entrar de novo. Quer apostar? Eu não sei. eu acho que vou ter que sair daqui a pouco. É, tô ligado. Resenhas e amigos. O cara entra rapidinho. Resenhas e amigos. Toma. Que isso, Pinto Bolas. Tá botando em quem? No Fernando 3K. Ai, Oeste. Dança, gatinho. Dança. Na hora que eu conseguia pegar eles e matar um deles, pulava do jato, mano. Jato de graça aqui. Eu dei todas as kills, tá ligado? Errou! Atropelei você ainda. Tô vendo.
Caramba, ele cancelou o paraquedas, velho. Ai! Ai, tá de PQD, mano. Deslocando. Cadê? Vamos ver. Mike Fumbi. Deixa eu só carregar o ECM. Possivelmente. É. É ele mesmo. Cadê? Atira! Atira! Atira pra ver se ele tá vindo, corno! Atira! Atira! Não vai atirar, não? Ah, então foda-se. Não vai atirar, então foda-se. Você vai ficar locando sem atirar. Gol do Flamengo! Oh! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Quem disse que o Vasco da Gama é time? É melhor pra... Caralho. Você é santista? Quem disse que o Vasco da Gama é time? Vasco da Gama. Não é time, não. Time é o Flamengo. Vasco da Gama é seleção, porra! Tomou banho hoje, Guinha? Vai pra água! Cusão! Vasco! Nossa! Você viu, mano? É o Jack Lamar. Eu tentei te salvar, eu não fui. Não, ele te salvou! Ai, caralho, meu ouvido! Sou eu que tomei banho aqui, velho. Hein, Guinho? Se ele te jogasse na água, você ia ser salvo, mano. Tá vendo? É. Tem que olhar lá do positivo das coisas. Tem que olhar lá do positivo das coisas. Pinto é bom? Ai! E mesmo. Vasco da Gama. É seleção, porra! O cara usa rastro azul, velho. Todos cantaram com coração. A cruz de malta é o meu pendão. Cadê, mano? Vou derrubar essa represa, hein, ele mano. Ele tá aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Vou derrubar essa represa, hein, porra. Não vai disparar, não, pra eu saber de onde você tá vindo? Vagabundo. Vou derrubar essa porra. Deixa que você dê um kamikaze aí e derruba. Não, derruba não. Achou! Achou! Ah, a gente era tão fuzilando. Dispara, isso aí, me acerta. Me acerta que você vai ver agora, vagabundo, você morrendo pro mapa, tomando morrendo em combate. O cara do lado é bom, não, era. Metranca do cara é bom. Tibum. Tibum. Vasco da Gama. 5, 4, 3, 2, 1. O cara não consegue locar, velho. Meu Deus. Eu acho que vindo do outro lado é melhor, mano. Assim, ó. Já estão soando os alertas. Já estão soando os alertas. Já estão soando os alertas. Morra! Ah, não caiu? Não caiu, mané? Morra! Deu o BRP. Ele parou! Atropelou ele, clipa, mano! Clipa e me manda! Existe humilhação pior, mané! Ele é de paraquedinha com roupa de piloto. Clipou? Clipei. Depois me manda, mano. Vai entrar naquele vídeo aleatório de engraçado que eu vou fazer. Nossa, tem um monte, dá pra clipar um monte. Caralho, viado. Na hora que eu derrubei a represa, ele tinha que pular, tá ligado?
Ele ia morrer. É. Vasco da Gama. Ai, vou bater. É o Magrão Lopes e na antiaérea. Vou morrer pra antiaérea, mas eu mato. Ah, não! Ué, morri pro jato. What? Ué. Eu não era antiaérea, véi. Pois é. Rizuki UK? Quem é esse Rizuki UK, mano? Entrou no servidor de DF lá. Agora eu fiquei curioso. Ah, não, só porque atirou passivo em mim, véi. Só porque atirou passivo em mim. Fiquei curioso, deveras. Ah, tira pra civil outro, rapaz. Era ele mesmo, morreu. Era ele na antiaérea? No barco. Morreu tá porque... Já no barco. Só agora que eu me toquei. Só agora que eu me toquei, morreu pro Q5 russo. Quem tava com o Q5 era eu. Porra de kill feed bugado, mano. Vasco da Gama. Seleção, porra! Uma vez, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer. Vou botar a Zuni, mano. Zuni o que, Hydra? Vê-lo mamar, seja na terra. Quando o Flamengo pede, eu chamo o Flamengo de Mamengo, mano. Fla bosta, tá ligado? Mamengo. É humano. Como assim. TVzinho M. E porra! E eu tô um pro play, véi. Como TV aí. Pare. Matei. Que isso, Matheus RM40. RM40. Caralho, não cabe nem. Cabe nem não, aqui não tem uma cabine no bot. Mas não morreu aqui. Negócio impressionante. Perdemos. Não, Wilton! Wilson! Matei o Dakal RDC. RDC. Bora, time! Cadê? Ninguém ruxa na bandeira! Eu tô boiando aqui com o Wilton. É, mano. Caramba, foi... Qual é? Eu falei pra você, velho. Ficou de marola aí, mané. Qual é? Valeu, mano. Cadê a galera? Cadê, time? Bora capturar essa porra! Tá TV aleatório aqui. Ajuda aqui na chale, mané. Tem umas infantarias. Não sou eu que tô pilotando, não. Aí é pica. Caramba! Boa, time! Bora virar essa porra! Tomou televisão e otário. Ah, a gente tá perdendo! Olha o estronda! Como é aquela frase do quando a gente tá jogando TD mesmo? A gente tá perdendo! Vamos botar pra fuder nessa porra! Ai! Vamos botar pra fuder nessa porra! Ih, aguenta aí! Tamo perdendo! Vou botar pra fuder nessa porra! Nossa, o Wilton humilde, velho. Cara, esse cara é muito humilde, velho. Nossa, tomamos. Nossa, Juliana quase derruba nós, velho. Ô, Juliana, o que tu quer de mim? Caramba, falei que eu passo o rodo e não caio no teu papinho. Cara, tô virando a Delta, eita, mané. Essa voz lagada aí, tio. Ai. Takao. RDC teve sua vingança. Ele tá onde? Ele tá no prédio menor, na Delta. Boa, captura na Delta, mano. Bora, time, bora, time! Tentar ajudar eles a pegar a Alpha lá, mano. A gente não pode perder essa partida. Agora não temos mais frigideira, então a gente pode argumentar que não estamos mais panelando. É. Pode ser um copinho, tá ligado? Um chica, mas...
copinho só se for aí dentro. Ai! Onde é que eu vou? Onde é que eu tô? Será que eu tô na lagoinha? Não, tem que derrubar esse lave, mano. Let's go! Sai daí, eu estou tá sem saber onde é que eu estou. Pô, ele tá tentando me matar, sendo que eu não sei onde é que eu estou. Ah, eu já tô pra bater! Quase! Mané! Aí, vou colocar Israel, cadê? Olha, ele pulou do jato de novo, mano. Será que eu consigo? Será que eu consigo? Abre cedo demais. Mamei. Pô, soldadinho, mano. Cara, é bom de mira. Tomei. Você tem que pegar sem paraquedas, velho. Não, dá pra abrir. Tem que abrir o paraquedas na hora certa. Só que tava escuro, tá ligado? Porque tava na red zone. Só porque tá escuro, seu racista. Vai tomar no cu. Vai, fica moscando aí, vai Z11, vai. Ai, meu ouvido, desgraça! Não. Eu tenho que ir mais aqui. Vai se fuder! Da puta! Vai! Ué, porque não tá clipando, véi? Ah, não, véi, bugou. Carai, mané. Mano, eu tava mal concentradão. Não, eu tava mal concentrado aqui, véi. Aí eu dei um 360 e só vi um barulho. E pra cima era um vante na minha cabeça. Que susto! Eu não tomei susto não, pô. Meu vidro que tá ligado. Ah, não clipei aqui. Ou será que não? Aí clipou, deixa eu ver aqui. Ai, ai, caralho. Tô respondendo uns zip-zops aqui. Uhum. Desativei o barquinho. Isso ficou muito bom, velho. Melhor clipe até agora. Caralho. Tirando aquele cara, né? Foi atropelado pelo BTR. Caralho, viado. Nossa, tanta mensagem no zap, nesse zap zap. Nossa, nosso time mamou com força, hein? É o Mama. Mamou com força, a garganta tá doendo. Nada, doendo é o cacete. Ele gosta. Ai. Levei o L de ataque.
Olha o cara pulando, ó. Vai tomar round kill, vai tomar round kill, vai tomar round kill. Ah, não deu. É ele em cu. Perdemos. Corre. Suel. Ele foi que tá mandando mensagem, caceta. Nossa, tomaram um Tony Zoom ali no tanque. Do barco. Lá ele. A Tiara tá on, hein? A Tiara tá atirando em você? Ou você tá sendo locado por outra direção? Não, tô sendo locado pelo... cara aqui embaixo. Nossa. Tá esperto agora, hein? Entrou debaixo da casinha ali. Ô, Deus, limpo. Amor. Rapaz, é muita igla. Tem um jet ali, mano. Acho que ele vai pular, hein. Ei, vai fazer aí. Ei, pô, pensei que ia fazer o PQD com guiada. Jurava, mano, quando eu vi o jato subindo assim, falei, mano, vai ser PQD com guiada. Não, e é isso mesmo! O cara tá de PQD com guiada, mano. Morre, diabo. Era o decal, é, tinha que ser, né? O cara é um guerreiro, mano. É o rei antiaéreo. Admirável persistência. Admirável. Vinte 37/2, mano. Respondendo mensagens no zap zap ainda por cima. Ué. Aguenta aí, estamos perdendo. Bora bater mais bandeira essa porra. Caralho. Aí, a maldição da frigideira alcançou a gente, mano. A gente perdeu. Foi. É a maldição da Frigis. Deixa eu falar. Do outro lado só tem tanqueiro. Pergunta, vou falar com minha irmã aqui rapidinho. Ai, caralho. Ai, cara. Ale, ale, Alejandro. Ale, Alejandro. Hum.
Voltei. Dick, Big Dick. Olá, amigo. Faz o L. Vai carregar. Vou botar aí rapidão, mano. Tomando aqui um energético. Vai jogar de que, pinta bolas? Eu tô jogando de nada, jogando de supor. Esse cor joga de Phantom, hein? Queria uma mira pra Marisleg, véi. Salve, mano, tamo junto. Salve pro Sandro, mano. Dando teco. Salve. É isso. Mete cambim. Caralho, cadê o vídeo que eu gravei? Vamos lá. Estou pronto, chega de responder zap zap. Que comece a saga da tribo papachota. Tribo papachota! Caralho, mano, gente pra caralho. Dá respawn comigo, dá respawn comigo. Toma, otário. Dá respawn comigo, mano. Eu morri. Foi um. Eita. O cara tá com 4x e balote de 12 na bolsa. É o sniper. Essa foi foda. Vai ser 4. Que isso? O quê? Toma. Tancou. O cara tancou, mané. Peraí, esse aqui é um cara? O cara. Opa! Som de para... de som de PQD? Ai! Foi tu? Não, não. Ai, morri! Nossa, também. Fui humilhado. Nossa!
Alejandro, Alejandro. Nossa, olha tanto de cara, velho. Nossa, toma! Nossa, acertei um pé. Olha o cara ali deitado! Toma! Ai, oh. Ai, não! Não, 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 não! Ah! Toma, não, nas costas! Mamei! Não! Eu taquei ele com a cabeça do cara. Não pegou, velho. Ai, ai, bicho. Tá correndo, tá correndo, pega a pedra! Mano, eu... Nossa! Deitou, deitou, deitou. Pega ladrão, pega ladrão! Ó, vai te tomar. Ah, velho. 99 de assist. Ah, little bird! Cabina, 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 cabina! Ai, ah, pulou, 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 pulou! Ah, como assim, mano? Lucas... Olha o nome do cara! Lucas Bactéria! Caralho! Lucas Bactéria, viado! Vai tomar no... Nossa, não sei o que tá acontecendo aqui, velho! Ó o tanque, ó o tanque, ó o tanque! Pega o tanque, pega o tanque, pega o tanque! Vou botar ele pra mamar, vamos botar ele pra mamar. Mano, nossa, mano. O Vitor matou o Delfino, me preparo. Ai. Ô, cara aqui! É dois caras, é dois caras. Nossa! Pera, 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 cadê, cadê? Toma! O que que tá acontecendo aqui? Tá tremendo muito a tela, velho. Não consigo mirar. Ah, Ai. Não morre, não morre. Bora tentar fazer a batalha daquele prédio, mano. Deixa eu ver se pega um quadriciclo, mano. Só que assim, eu vou começar de Phantom, mas se a gente tiver que apelar... Vai ser 12. Puxa 12, mano. Apertar, né? Aí o bagulho vai ficar louco. Caramba, é difícil demais acertar. Nossa, que flecha bonita. Matou? Pelo longe, João. Nosso time esqueceu totalmente as bandeiras e tá tretando no canto do mapa, velho. Vai entender. Cara, ele é pica, hein? Tem uma bandeira ali, a gente não sabe. Caralho, mano, não tem um quadriciclo, véi. A gente vai ter que conquistar isso a pé, mano. Let's go. Ai! Mentira. Ai. Ai. Caramba, Matrix, velho. Ai! Morreu pro gringuei. Tá, porra! Errei. Vamos, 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 vamos. Vai, vai, vai. Mano, ajuda de supressão com flecha, mano. Desde quando flecha dá supressão, pelo amor de Deus? Apenas tá vindo só o time todo pra cá. Ai! Nossa! Vai tomar hitbag. É, eu vi.
cara vê nego de flecha já quer trollar de volta, tá ligado? É que tá difícil. Vamos, Pinto Bolas, precisamos chegar lá. É a nossa missão. É o L. 3, 2, 1, pulou! É, acho que é a menina agora, hein? Voltei. Ai, não! Não. Ai. Nossa. Ah. É o Strong, é? Não. 4:09 da noite no dia, tá pra começar. Acordou muito cedo. Tomei, marajá. Batata doce frango, o quê? Logo de primeira, prepara as marmitas, tá lotada a geladeira. Tá o pico de insulina e joga um hipercalórico. Vamos pro ginásio, o quê? Hoje eu tô eufórico. Lançar o pré-treino 4-5-6, escute e abre espaço pra eu passar. Dá licença, me desculpe, bonde dos pescoçudos, já tô no aquecimento, olha só. Carai, o dia eu já perdi meu tempo, já botei minha mente em foco em uma puta estileira. Betalamina vai dar o efeito da coceira. O cara decorou a música da E, velho. Eu sou maromba também, mano. Eu treinava, fazer academia. Agora eu treino só calistenia e jiu-jitsu, mano. Eu escutava esses memes. Na verdade, eu descobri essa porra dessa música de um meme, tá ligado? De um poop. Ai, caralho. Errei todas as flechadas. Ah, mano. Toda vez que eu vou mirar... Errou. Corre! O cara tá subindo aí, ó. Ó o L. Nossa. Humilde demais. Ó o decal aí, mano. Ó o decal. Tá de 12. Ah, droga. Matou você? Matou a Juliana, mano. Vou dar a resposta de 12, foda-se. Foda-se. Se entrar vai tomar no peito. Foda-se. Cadê? Ai! O cara matou todo mundo, apenas. Chorei. Vamos apelar, Pinto Bolas. Vamos ter que apelar, Pinto Bolas. Vai. A Juliana conseguiu, salvou, hein? Juliana braba. Deusa. Fudeu, tem um carro. Sobe. Nice. Como assim, não? Toma aí, vai. Mas que te mora aqui duas vezes? Ai! Acabou com a Tu vai tomar C4. Não morre, desgraça! Morre, demônio! Cara, 3HS, mano! Como assim? Tá subindo. Não, hitmark. Nossa. Caralho, eu matei dois com um tiro só, velho. Aí entra. Toma. Abrindo o pix. Ai! Errou. Tudo nosso. Peraí, tem gente aqui? Ai! Ai! Tô queimando! Caralho, matou todo mundo, viado. Sobrou alguém? O Bruno! Ah, não!
Sobrou alguém, sobrou Nossa, alguém. Véio. Sobrou alguém. Ai! Tem um cara aí dentro! Ajuda a respawn! Boa, boa, boa! Ai, eu não sei pra onde ir, véi. Eu vou ter que pegar esse sniper e botar um bico ainda. Botei um bico aqui, botei um bico aqui. Vai, vai. Pomba, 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 pomba! Pomba! Ai! Em cima. Não sei pra onde correr, corre! Desce! Nossa, mamãe! Sobe! Empine e rebola toda! Segura a onda, segura a onda! Segura a onda! Tô parado! Segura a onda! Que a gente vai dar um jeito! Nossa senhora! Caralho, o bagulho tá louco! Boa! Ah, o cara entrou! Boa! Matei. O cara tá dançando no canto da parede! Levei todo mundo, porra! Joga munição pra nós! Tudo tá nosso, aqui, tudo tá nosso. Munição. Tudo nosso, tudo nosso. Aí. Ai. Cadê, cadê? Ai! Médico, médico! Nossa! Era pra gente ter vindo pra cá no começo, mano. Ia ser da hora. Ai! Nossa! O Israel, o cara tankou o Israel, mano. Ai. Ai. Tomou Israel, mania. Tudo nosso aqui, mano. Tudo nosso. Tudo nosso. O foco está virando. É isso aí. Boa! Vou botar você pra mim. Uhul! Tudo nosso, tudo nosso, tudo nosso. Era pra gente ter feito isso aqui no começo, mano. Se a gente fez isso aqui no começo, velho. Nossa. Ai! Nossa, velho, quase que eu mato o Strondor pra podado, velho. Nem cadê? Desse tempo no bando. Caralho. Vem pra cá, vem. Ah, meu Deus. Moleque daneado. Dakal RDC lenda. Nossa, ursinho, mano. Gente fina. O Swine. E aí, vai jogar de quê? De Little Bird. Pega o ataque. AJ. Ok. Vou jogar só mais essa. Tenho que editar o vídeo do Typhoon, mano. Caramba, o Typhoon. Coitado, tá esperando faz umas 3 semanas. Duas, na verdade. Duas? Duas não, uma. Eu terminei a do Fruit semana passada. Não tem uma semana. Tu edita pelo PC? Oi? Tô editando pelo PC? Celular. Você acredita? Você acredita? Acredita ou não acredita, boiola? Note acredited. Note? Aí é pica. Porque é verdade. É verdade? Acho que eu vou pegar o furtivo porque o Yuto vai pegar o Little. Quem? O Yuto aí. Ah, porra. O que eu falei, olha lá. Não consegui pegar porra nenhuma.
Ah, pode pegar aqui, ó. Toma o aqui. O Yotam pegou a porra do jato de ataque. Toma aqui o jato. É, achou que tá caindo tudo, hein? Vai doar no cu. Eu pensei que ia pular e eu já ia entrar, entendeu? Aí dentro. Ué! Errou! Vem, jato, vem, jato. Não! Vem, monstro, pode vir comigo, monstro, porra, que gostoso, meu Deus! Vamos lá. Antiaérea, não! Let's go. É, beleza, vamos jogar de carrinho, hein? Tem mais um veículo pra nós. Já tem gente de... Nossa! ET Bilal aqui, mano. Ah, eu tô com os controles trocados, eu esqueci. Oh my god! Uau! Deixa eu ver que arma eu vou usar, mano. Negócio de arma de tryhard só quando for pra poder defender aquele ponto lá. Deixa eu botar minha M98 Bravo again. M98 Bravo. Bravo! Cara, dentro da moita ali. Moita é vida, mano. Tá louco? Moita é tech, moita é agro, moita é tudo. É isso aí mesmo. Esse aqui é o bonde da AK-12, mano. Deixa eu ver se eu tenho a SVD-12. Tudo 12, mano. Então, 12 é a melhor 12 que tem, né? Demora pra carregar, né? Mano, eu tô jogando com kit 12, tá ligado? Agora de secundário, o que que eu vou usar? 5-7, todas. 12. Ou já de 5-7, mano. 5-7, tá ligado? É fio. Caramba, essa arma existe aqui, peraí. É mesmo? Nunca usei essa arma na minha vida. FN57. Mano, eu sou meio retardado, velho. Foda. Quando eu tô sozinho é mó bad vibes. Mas quando eu tô com gente. Rapaz, eu sou mongoloide pra um diabo. Tem gente aqui, velho. Certeza absoluta, velho. Eu vi gente aqui. Ah, morreu. Linkou e passando o rodo nos pubeiros. Eita, só dando rasante aí, mané. Aí é pizza. Pizza de pepperoni. Boa, suppression. Entrar em ambiente fechado tem que ser de 5-7, né? Opa. Botou uma magna aí, rapaz. Olha na live aí, olha na live aí. Olha na live aí, viado. Oi, oi. Que foi isso? Você vê aí? Vê agora. Viu? Ah, vai ver agora. Acho que volta mais. Você viu? Acho que tem que voltar um pouco mais. Ué? O cara apareceu a minhoca no chão.
cara tomou, foi outplayed, tá ligado? A embot ali ligado, eu vi. A embate. Minha mira é crava gostoso. Crava gostosinho. Dei logo dois, um 360. 60, não eu, entendeu? Sacou o meu ponto? 60, amigo. Ai, não. Já aprendi, mano. Já aprendi a lição. Me desculpe. Soldado ferido aqui. Ó, me rever convite, não vai deixar eu morrer, amigo. Todo suporte ainda, sofrendo aqui. Ai, tô justo aqui, mané. Tá doido. Vou apagar aquele puto, ó. Putor. Eita, sniper. Michael, eles não ligam pra gente. Eles não ligam pra gente. Cadê macombeiro? Macomboiro. Puta! Não dá pra ir pra lugar nenhum! Puta que pariu, metralhadora! Epa! Nossa! É o kit 12, mano. Kit 12, tudo 12. Deixa eu tirar esse suppressor aqui. Suppressor. Ai! Que isso, mano? Tá bom aí? Tomei um rajadão da antiaérea da base do cara. É bom que não engravida. Ai! Tem um cara na pedrinha, velho. Matei! É um kit médico? Eu destruí a porra do kit médico. Tô sem frag. Ai! Fiquei parado igual um bot. Eu tenho vida aqui, ó. Vida aqui, ó. Vida aí, ó. Vida aí, ó. Obrigado. Sim, linda, é verdade. É um sniper. Aqui. Caralho, o cara tá jogando de Deagle. É, eu tenho mais kill com a Deagle do que buguei, peraí. Eu tenho. A Deagle é a arma que eu tenho mais kills, a arma secundária que eu tenho mais kills. Ó, o bicho vindo, moleque! Travei na pedra. Ah não, velho. Mamei também. 72 mil kills de... Sei lá como é o nome das armas aí. Jogar de suporte, velho. Dá duas balas quando digo, acaba. É pica. Vamos trocar de kit. Pô, aqui dá pra jogar de bot suave, hein. De bot? Será, mané? Pô, contanto que não tem um jato e um furtivo mirando em nós. Ai! Nossa, RPK2 é boa demais! Ah, mas não tem recoil, viado. I'm fucking pushing. Ah, não, não faça isso não. Me deixa viver pra te matar.
Não! Ai, tô na merda aqui! Ai! Matei! Porra, é tu, velho! Oxe, tá atirando em mim, viado! Tem um cara com um spot vermelho bem atrás de tu. Aí é pique, hein? Atrás de mim é o caralho, tá louco? Lá ele. Como é que você deixa um cara atrás de você? Como é que é, amigo? Tá achando que eu tô liso? Ah, achei o inimigo. VDL. 1, 2, 3, bom. Ah, Mike, você não fez isso. E da puta esperou botar C4 pra explodir com o MBT lá, filho da puta. É o Rambo, porra, é o Rambo. Bota a cara, bota a cara. É o Rambo. Carai. Botei pé agora, hein. Caralho, levou todo mundo. Matei dois caras ainda, velho. Foi três, mano. Acho que eu peguei esse do outro, tá? Mano do céu. Ah, esse aqui tá muito bom, esse aqui tá bom demais. Quero São João agora, mano. Olha o VMTC. Ai, ai! Ai! É 10 pra todos. Mano, o cara tomou 2 HS e não morreu! Ah, mano, vou botar uma sniper aqui, velho. Vou jogar de M98 bolas. Não, M98 bolas tá configurada diferente. Vou jogar de Magnum. Go, Magnum. Ah. Tem gente aqui, mané. Puxa minha 5-7 logo. Ai! Eu vou acabar ali, vai comer. Ai, tomei um monte. Nossa. Opa. Rapaz. Nunca fui tão marcado na minha vida. Nunca mais pego um jet ski. Tá louco. É o modo hit mark. Xim, xim. Cadê o cara que tá mais podado ali? Meteu o Rambo de novo. Nossa. Rambolas? Bruninho gemeu e matou o cara, mano. Ai, morteiro. Iha! Bora. É do meu carro. Então, amigo. Vai ser atropelado aí, vai. Vai ser atropeladinho? Tô vendo na cabeça do cara, não pega, caralho, que diabo é isso? Mas um pneu pega, né? Pneu pode. Pneuzão. 6 toneladas nas tuas costas aí, ó. Bom que não é grávida, pelo menos, né? Realmente. Sim, linda, é verdade. Toma. Ai! Cara, a flag virou pros caras do nada, mané. Mina TM15. Oh, não! Oh, meu Deus! Ai. Preparou o C4 e mandou esses putos pra vala. Só se for pra vala mesmo. Ghost Ring. Anel Fantasma. Flag é nossa, hein? Flag é nossa. Essa flag nos pertence. Nice, nice, nice. Mano, jogar BF assim é bom demais, mano. Sem compromisso, sem baitolagem. Sem tryhardagem, é não? Textron se matou com C4. Sai do meu carro. Sai do meu carro. Quem? Eu
Mano, vou começar a alocar esses moleque, véi. Bora, os caras estão dentro da base. Bora, time. Pau neles. Isso, time. Isso, time. Isso, time. Isso, time. Isso, time. Destrói ele. Isso, vem moscando, vem. Ah, não, véi. Tomou? Tomei, tomei. Que? O cara baixou a cabeça bem na hora. Procede, Meuli. Cara, os caras têm uns nomes assim, véi. Uns nomes criativos, um aleatório, tá ligado? Gerado pela PSN, tá ligado? Aqueles nicks sugeridos. Sei, sei. Só pode ser isso, mano. Larga esse escudo aí, mané. Toma essa facada aqui. Ai, que preso! Entrou na base dos caras, velho. Mamei. Nossa, que isso? Tomou um balaço na testa de Unica Six? Me deu hit. Não, deu hit kill, velho. Cai duro ali. Aí dentro. Ó, oh, tem um aqui, mano. Oxi. Ai. Nossa, de frag, mano. Bateu desespero no cara ali, velho. Caralho, o Wilton tá passando o vapo, hein? O Wilton tá on fire. Deixa eu dar respawn, jogo. Fala comigo, espala comigo. Ai, da minha frente! Ih, agora já dá respawn, mano. Ah não, vai ser atropelado. Vem, vem, vem! Caralho, mané, olha tanta gente que tem ali. Boa, Pit Boss. Deixa eu ver os caras ali. Ah, véi. Tá low level aí, amigo. E morreu. Fica dando PQD ali, ó. What? Olha aqui, mano. Usa o foguete aí, ô Wilton. Usa o foguete, Wilton. Vai, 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 pega o foguete. Eu não acredito. O cara é muito troll, mano. Caralho, nem acredito, viado. Mano, explodiu se pegando, hein? Essa aqui foi minha última, velho. Oh, foi engraçado demais, velho. Vai lá, mano. Valeu, mano. Tamo junto. Boa noite pra você aí. Valeu.